Aí estão alguns absurdos realizados pelo ser humano. O que tem de espécie de vidas aí é incrível. Aqui já pegou fogo em tudo. A parte de trás dessa árvore, não dá para me filmar. Também toda a montanha. E no dia de ontem, dia 6 de junho, domingo, chamei o bombeiro para apagar outra parte de fogo que fica atrás dessa árvore. Mas infelizmente, hoje, no período da meio-dia, né, no período do começo da tarde, haviam tacado fogo do lado de cima da montanha, causando esse transtorno para a natureza e para o ser humano também. Quais as consequências vão para ele? É um absurdo, sendo que tem animais, cavalos presos lá em cima. O corpo de bombeiro já foi chamado, mas o número de soldados são insuficientes. Sendo que no Brasil se tem muitos soldados no exército e passam 99% do seu tempo sem fazer nada em prol do seu país. Fica aí meu manifesto, para que todos tenham consciência e respeito à natureza. Olha que judiação. Essa chama não tem menos de 3 metros de altura. É um absurdo que não tem tamanho, não tem preço.